Pasiente sofre fuang halerik tambah stokai moruk I hospital nasional kontinua mamuk. Pacientes no be sofre fuan y moras, ne be enfrenta tamba moruk y la farmacia, hospital nacional, Guido Valadares estocle obriga médico médicos sir, ten que pasar recetas para pacientes sir, o di sosa moruk, y ya clínica privada sir, no ne bele salva vida. Pacientes honaran armindo Fatima Sikera, husi suku selo y kraik, municipio Aileu. consumo y moruk durante tina limona. Ho Agwento moras fuan ne benye sofre, mai be realidadi bariali ai moras refere i hospital nasional stok mamu kwa ze tina nida ona. Ami husu husu be makne, osa nem husu, nem hakarak nem makai moruk de, poiso ida eneri dan ibe hasai rana, ami fula fula nem hasai ros rani ha dnsi, kai moruk ne durant ti fula nihir fula ne nona. Be emur kejaran yang ini masih layak. Oh, moras emur asal kami fuan ya, asal

Paciente tenemos preocupa tambcada folan ni tengki hasairan ia clinica privada DMC era mi fulfulane toujours blast dollars toujours blast dollars vai muro quidaneve xairanianiia DMC los tama hasairan he DMC maimelurma tudo va ser odar tamba ba ma orema asulbarar sutar ni ia bap parodi foi muro presitai muro plamine signora macalle amiele duteris la paciente era ma no 17 dollars Antes, né, portavoz comissão equipa integrado saúde e o Ministério Saúde atual diretor serviço apoio diagnóstico, terapêutico e hospital nacional Guido Valadares Vidal de Jesus Lopes Mos reconhece a imorukirane né? estou como diretor executivo do Instituto Nacional de Farmácia no produto médico. Brigido de Deus Mos reconhece que a imoruk ba foi ne médico cardiologista neurologista sir e Hospital Nacional Guido Valadares, mas que utiliza ba pacientes no pacientes sir um moras fuan né, estou a e Instituto Nacional Farmácia no produto médico por cento tolo nulo Resin Ida Hospital Nacional estoca i moro por cento sanulo Resin no estoc i a nível facilidade de saúde por cento sanulo Resin Tolumac estoca Dilma Sujeti, Giamen.